Vocês costumam pegar no pé do Turra, né? Mas eu acho que nessa ele foi muito bem. O Turra na coletiva pós-jogo, quando ele tava ali muito feliz pela vitória e tudo mais, fizeram uma pergunta sobre o Vitor Roque para ele, e ele falou: "Cara, é uma conversa bem de torcedor, né? Torcedor que gosta dessa conversa. O Vitor Roque é o melhor avançado do Brasil, o Vitor Roque é o melhor atacante do futebol brasileiro." E isso repercutiu, né? Porque quando você faz uma afirmação dessa, você bota um garoto de 18 anos em comparação a um Pedro. Você bota um garoto de 18 anos em comparação a, a jogadores de um nível muito alto, Soares, é, Cano e tudo mais. E eu resolvi, no início desse vídeo, fazer uma parada que eu acho que pode abrir um caminho para esse debate. Calma aí. Que é isso aqui, ó. Pedro, até agora no campeonato brasileiro. Eu tô trazendo média, tá? Eu não tô trazendo números fechados pra a gente entender mais ou menos é, o qual, qual é o impacto desses atacantes nos jogos das equipes deles e também quantas bolas chegam para esses caras finalizarem por jogo. Porque, por exemplo, o expected goals do Pedro, os gols que o Pedro é, que as estatísticas do Pedro indicavam que ele faria é 1.05. O Pedro tem um gol, ou seja, o Pedro tem menos gol do que esperava que ele teria com as chances que ele teve, com as estatísticas que ele teve. E se você pegar no geral, o Pedro ele tem uma média de 2.3 chutes por jogo. Decora é esses números. 1.05 de expected goals, um gol e 2.3 chutes por jogo. Aí você vai para o Germancano. O Germancano ele tem expected goals de 2.59, tem um gol. No Campeonato Brasileiro até agora. Ou seja, é um germancano que deveria ter muito mais gols do que ele tem hoje. E é um cano que, se o Pedro finaliza 2,3 por jogo, o cano finaliza 3,8. Muita bola chega ao germancano. Aí tu vai no Soares. O Soares tem um expected goals de 1,72 e só tem um gol, ou seja, mais um atacante que tá abaixo do expected goals dele e tem 3,3 chutes por jogo. Outro nome que eu quero ver é de um dos destaques do campeonato até agora que é o Tiquinho Soares também. Que eu acho importante a gente a gente trazer um cara em alta também, porque esses nomes que eu trouxe não necessariamente todos estão em alta. E a gente depois vai ver do Vitor Roque, óbvio. O Tiquinho Soares tem três gols, 1.65 de expected goals, então números muito bons também. Supera o expected goals dele e tem dois chutes por jogo. Então assim, Estatísticas boas de um cara que também não tem tantas chances Aí se você for ver o Vitor Roque O Vitor Roque já tem dois gols no brasileiro 1.06 de expected goals Então junto ao Tiquinho É um cara que consegue produzir O dobro do esperado Só que o Vitor Roque ele tem um ponto Que ele chuta 1.3 bolas por jogo Então assim O Vitor Roque Ele faz o dobro que as estatísticas dele indicam Tendo muito menos chance Do que os outros então, assim, ah, o Cano faz mais gol, o Pedro faz mais gol, sei lá quem faz mais gol. Mas, irmão, bota o Pedro no Atlético. Bota o um Cano no Atlético. O Atlético é um time que produz pouco, cara. Assim, eu acho que é inegável a gente falar isso. O Atlético, ele é um time que produz pouco ofensivamente. E mesmo assim, o Vitor Roque ele consegue contornar essa situação e ser um atacante muito... -produtivo ali, Ele gera muito as chances Que ele consegue é, Fazer os gols dele ali Se tu para pra pensar Os gols que o Vitor Roque fez Nesse campeonato brasileiro foram muito da conta dele Beleza, ontem foi um bom passe Do Fernandinho, mas eu te garanto Pouquíssimos atacantes do futebol brasileiro Teriam a explosão para chegar Na frente ali e antecipar O zagueiro eu acho que pouquíssimos atacantes do futebol brasileiro eles também teriam uma sagacidade ali e tal. Além de ter sido um Vitor Roque que brigou o jogo inteiro, que correu o jogo inteiro, que se desgastou pra caralho em jogo sem bola. O Cano mal se desgasta em jogo sem bola, gente. Até porque o Fluminense fica muito com a bola. O Pedro mal se desgasta em jogo sem bola. Porque o Flamengo fica muito com a bola. O Vitor Roque ainda tem esse compromisso. Então, assim, ah, Tiago hoje o Vitor Roque é o melhor atacante do Brasil? Cara. Eu repito, eu acho que outros atacantes podem entregar mais, mas nas condições que o Vitor Roque entrega, eu acho que ninguém entregaria. Eu acho que até o Cano mesmo se tivesse no Atlético, ele não faria tantos gols, ele não é, estaria nesse auge técnico. O Vitor Roque ele é uma peça extremamente diferenciada. Eu acho que o Vitor Roque ele consegue unir talento, acho que o Vitor Roque consegue unir capacidade física, acho que o Vitor Roque consegue unir capacidade de finalização isso tudo muito jovem. Independente se ele é o melhor ou não, o Vitor Roque ele atingiu o um nível de estar entre os melhores muito cedo. Tanto que você percebe que quando o Vitor Roque subiu, a comparação era com o Hendrick. Mas o Hendrick já ficou para trás. O Hendrick está lá vendido para o Real Madrid, fez gol ontem e tudo mais. É um garoto fenomenal. Mas a conversa com, do Vitor Roque agora passa a ser com os principais marcadores de gol do futebol brasileiro, porque o Vitor Roque, eu acho que ele tem um mérito muito grande que precisa ser dito. Que é o fato do Vitor Roque ele ter carimbado os principais clubes do futebol brasileiro. O que fez gol contra Cuiabá, o que fez gol contra Goiás, o que fez gol até contra a gente. Acho que ali é um mérito muito grande, mas a gente estava com o time em reserva. Mas o Vitor Roque marcou gol contra o Palmeiras, o Vitor Roque marcou gol contra o Flamengo, o Vitor Roque marcou gol contra o Atlético Mineiro. Eu acho que isso traz mais evidência para o cara. E eu acho que também é um critério importante para a gente avaliar em relação a ser o melhor atacante do Brasil. Contra quem você marca os seus gols? Em que contexto você marca os seus gols? Sabe? E o Vitor Roque não é só gol, o Vitor Roque também é um cara de assistência, o Vitor Roque também é um cara que, que ajuda no jogo como um todo, sabe? E, e o sentimento que se tem de, cara, é, é um garoto que vai chegar num nível muito alto é um, é um sentimento muito óbvio. Então, assim, ontem contra o Flamengo, a gente pode elogiar o gol do Vitor Roque. Mas era o Vitor Roque participando do, do lance do segundo gol ali, acaba se chocando com o Santos, mas estava em cima do lance, poderia ter feito o segundo gol com tranquilidade, mas foi um cara que competiu sem bola, pressionou, diminuiu o espaço, ajudou os companheiros ali tentando criar jogadas, sofreu um pênalti que não foi marcado. Então é aquilo, né? Eu acho que o mérito de um grande time, e acho que o Palmeiras, por exemplo, tem isso. É de ter o máximo de jogadores no top 5 por posição do futebol brasileiro. Por exemplo, eu acho que a gente tem um goleiro no top 5 do futebol brasileiro, eu acho que a gente tem um volante no top 5 do futebol brasileiro, eu acho que a gente tem um meia no top 5 do futebol brasileiro. E o Vitor Roque, eu acho que é mais um jogador que a gente tem no top 5 hoje do futebol brasileiro. Eu acho que assim, é... a gente não pode também culpar os outros atacantes pelos times dele produzirem mais. Mas eu acho que a gente tem que exaltar o Vitor Roque. Pelo Atlético produzir menos. É muito talentoso, bicho. É muito talentoso, é muito bom de bola. O Atlético, assim, acerta em tentar manter o Vitor Roque o máximo possível. Porque, de verdade, em um ataque que produz tão pouco, eu não sei como seria a vida do Atlético sem o Vitor Roque. Se o Vitor Roque é vendido no meio do ano, eu não sei. Porque, assim, eu gosto do Pablo, mas eu não acho que o Pablo ele pode tirar os coelhos da cartola que o Vitor Roque tira. E o Vitor Roque é um cara que vai te entregar muitos pontos ao longo desse campeonato brasileiro. O Vitor Roque é um cara que aparentemente vai te entregar muita, muita coisa ao longo desse campeonato brasileiro para você estar numa posição melhor nas copas, a mesma coisa. Daqui a pouco começa a mata-mata importante, tem o um confronto contra o Botafogo, vem as oitavas aí de Libertadores e, e é um cara que decide muito o jogo, é um cara que sabe aparecer no momento decisivo. A gente precisa do Vitor Roque até o final da temporada, gente. Não tem muito para onde fugir. A gente precisa contar com esse garoto.